Terça-feira, vocês sabem que é dia de Fatos da Semana. O ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, concedeu liberdade ao empresário Jacó Barata Filho, preso em julho na Operação Ponto Final, desdobramento da Lava Jato. Esse episódio envolve o nome do ministro em uma nova polêmica. Olha só. O ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, concedeu liberdade ao empresário Jacó Barata Filho, preso em julho na Operação Ponto Final, desdobramento da Lava Jato. Jacó Barata Filho, executivo do setor de transportes do Rio de Janeiro, deverá cumprir medidas cautelares alternativas, como recolhimento domiciliar noturno e em fins de semana e feriados. O ministro do STF concedeu ainda liberdade para o presidente da Federação das Empresas de Transportes de Passageiros do Estado do Rio de Janeiro, Lelis Marcos Teixeira. Ele também havia sido preso em 3 de julho na Operação Ponto Final. Em 2013, Gilmar Mendes foi padrinho de casamento da filha de Barata, Beatriz. Ela se casou com Francisco Feitosa Filho, sobrinho da mulher de Gilmar, Guiomar Feitosa de Albuquerque Lima Mendes. Esta não é a primeira vez que Gilmar Mendes tem suas decisões rebatidas devido a relações familiares. Em maio deste ano, a Procuradoria-Geral da República enviou pedido ao Supremo Tribunal Federal para que o ministro Gilmar Mendes deixasse a relatoria de um habeas corpus no qual concedeu liberdade a Eike Batista. Além disso, Janot queria a anulação de todas as decisões sobre o habeas corpus, incluindo a que mandou soltar o empresário. O procurador alegava que Gilmar Mendes não poderia atuar na causa porque sua esposa trabalha no escritório de advocacia de Sérgio Bermúdez, que defende Eike. Os desdobramentos dessas polêmicas envolvendo o nome de Gilmar Mendes você confere aqui, no Revista da Cidade. Para conversar sobre o assunto, estamos recebendo o Dr. Eduardo Leite, vitimólogo e criminólogo. Tudo bem? Bom dia, Marisa. Bom dia, seja bem-vindo mais uma vez. Obrigado. Nesse quadro que é tão importante a gente informar a população e entender o que realmente está acontecendo. Agora, para a gente entender melhor, o porquê que o empresário Jacó Barata Filho está sendo investigado? Qual que é o tipo de investigação? Na verdade, Marisa, o que que acontece? Você sabe que o Rio de Janeiro está numa situação bastante, eu diria, numa situação surreal, né? Complicadíssima. Nós temos um governador que já deve ter alguns anos de prisão para ser cumprido em função de corrupção praticada. E essa não é uma situação diferente do que ele já vem respondendo. Ou seja, é o envolvimento direto de crimes de corrupção praticada em relação à questão do transporte público no Rio de Janeiro com esses empresários que são os detentores e os proprietários das empresas que efetivamente têm esse trabalho prestado pela comunidade ao Rio de Janeiro e, consequentemente, está sendo acusado de ter repassado uma propina pro ex-governador Cabral de 150 milhões. Então, isso, obviamente, desencadeou um processo, uma investigação. E por que que ele foi preso, na verdade, em função dessa investigação? Foi preso porque esse empresário se encontrava já prestes a viajar com documentos na mala, documentos que comprovavam efetivamente essa ligação, esses problemas todos de corrupção, e que embarcava para Portugal. Tanto é verdade que ele foi preso no Galeão. Sim. Isso justificava efetivamente a prisão. Uhum. Ou seja, a pessoa que responde, que está sob a investigação de um procedimento, obviamente tenta se evadir do país para fugir da responsabilidade penal, sobretudo, justifica, obviamente, a prisão, claro, daquele acusado, daquele investigado. E foi exatamente isso que aconteceu. Então, havia uma justificativa plausível para a decretação da prisão
do empresário. Aliás, muito plausível, mas por que que o Gilmar Mendes concedeu essa liberdade para o empresário? Olha, a questão do Gilmar Mendes é um caso realmente atípico, entendeu? Se o Gilmar Mendes fosse um mortal, como qualquer um de nós, ele já deveria estar respondendo obstrução de justiça por muitas bobagens que ele andou fazendo por aí. Agora, eu acho, na minha opinião, como afirmado pelo próprio ministro, né? Ele diz que ele não se enquadra dentro do artigo 252 do CPP, que diz a respeito da suspeição de um juiz no momento da decisão de uma decisão como essa, ou seja, da concessão de um habeas corpus, né? Colocando esse empresário em liberdade. Haja vista que, na verdade, a vinculação está mais do que patente. Agora, é óbvio que existe aqui uma questão que se estabelece no artigo 252 do Código de Processo Penal, a ligação até terceira geração, vamos dizer assim, né? Ou seja, agora, para mim é uma coisa muito mais séria, porque nós não estamos tratando efetivamente de alguma coisa que se trata do artigo 252 do CPP. E sim, eu estou indo para uma lei muito mais, que é uma lei constitucional, que é o artigo 37 da Constituição, que diz que todo aquele que está investido na função pública, em qualquer ato praticado, de qualquer dos poderes, executivo, legislativo ou próprio judiciário, ele tem que cumprir, ele tem que obedecer alguns princípios fundamentais que regulam a função pública, né? Aquele que está investido na função pública. Dentre elas, nós estamos falando de legalidade, né? Ou seja, todo ato praticado ele tem que estar amparado pela lei, efetivamente. Ele tem que ser impessoal, eu não posso decidir em favor de uma determinada pessoa, que aí já vem o descumprimento do próprio Gilmar, porque o Gilmar, na verdade, ele decidiu de forma pessoal em função da sua ligação. Então, me parece que já é um transgressor em relação a um princípio constitucional da impessoalidade, né? Ele é desprovido de moralidade. Eu acho que realmente o Gilmar Mendes já mostrou efetivamente essa relação íntima com o próprio presidente da República, né, que é conselheiro da República. Ele é, na verdade, um magistrado. Ele é ministro de uma corte. Ele, né, teria simplesmente Suprema exercer corte. A função dele. Então, para mim, ele é desprovido de moralidade pública, sobretudo, né? A questão da eficiência. E agora, Marisa, se a gente for analisar, na fundamentação do ministro para colocar em liberdade, concedeu o habeas corpus, ele mesmo fundamenta algo que justifica a prisão do empresário. Quando ele diz que ele está proibido de deixar o país e deverá entregar o seu passaporte. Olha, ele foi preso já em fuga, ele foi preso no galeão. Então, efetivamente, isso demonstra que há uma contradição na decisão do próprio ministro, entendeu, Marisa? Parece que ele só quis aliviar a situação. Não, na verdade, o ministro Gilmar Mendes, eu vou falar para você uma coisa. A própria alegação que ele deu, quando ele fez aquela analogia, né, do cachorro e o rabo, né, ou seja, como se ele fosse o cachorro e o juiz fosse o rabo, ele pode abanar para qualquer lado, não é bem assim. Isso, na verdade, demonstra a falta de urbanidade dentro do próprio Poder Judiciário. Eu venho dizendo sempre que hoje nós não podemos falar que o Poder Executivo ele é desprovido de moralidade. Não podemos falar que o Legislativo é desprovido de moralidade pública. Mas, sobretudo, o Poder Judiciário é desprovido de moralidade pública hoje, porque ele não tem moral para decidir qualquer questão hoje. O que a gente questiona é como chegou nisso, como ele teve permissão para conceder esse habeas corpus. Mas, Marisa, eu repito o que eu venho repetindo. Se o país está nas condições em que se encontra, a culpa, nós não podemos só responsabilizar o Executivo, que é muito mal gerido, que o Legislativo é péssimo, ou seja, não representa a sociedade, mas, sobretudo, o Poder Judiciário, ele tem uma função constitucional, ele tem que corrigir
qualquer ilegalidade praticada, qualquer imoralidade praticada pelo Executivo e pelo Legislativo. O problema maior é que o Judiciário, além de não corrigir essas ilegalidades praticadas, ele vem colaborando com a moralidade, com a imoralidade pública. Aí que tá a questão. Com a ilegalidade. Onde é que vai parar tudo isso? Olha, eu vou falar para você o seguinte. A gente tenta, a todo momento, acender a luz, né, do final do túnel. O tempo inteiro. O tempo todo. E é o que a gente está fazendo, né? O brasileiro, ele é cheio de esperança. Só que o que acontece? A esperança, ela começa, na verdade, a gente começa a perder a esperança a partir do momento que o Poder Judiciário age como esse ministro, que é, para mim, é um ministro que ele não está à altura da corte. Entendeu? É uma pessoa, de forma, é óbvio, essa questão do cachorro e do rabo, isso mostra a falta, eu diria que a falta de educação, que a falta de berço, que a falta de urbanidade. Uma série de faltas. É o que eu falei para você, se ele, na verdade, fosse um mortal, como todos nós somos, sim, que qualquer coisa que a gente faça, obviamente, nós estamos subordinado ao cumprimento da lei, o problema é que esse Gilmar Mendes, ele acha que ele está acima da lei. E ele, na verdade, pratica os atos acima da lei. Então, o que vai acontecer agora com ele? Porque o Janot pediu o afastamento dele por conta, principalmente, desse caso. Olha, o que acontece é o seguinte, quem vai decidir isso é a presidente do Supremo Tribunal Federal, que é a ministra Carmen Lúcia. Aí eu tenho que fazer, eu gosto muito da Carmen Lúcia, acho uma mulher muito séria. Acho uma mulher muito... O único problema da Carmen Lúcia é que ela está completamente... Uhum. Ela está completamente desarticulada, está enfraquecida por uma única razão. Os honestos se enfraquecem diante dos malandros. Que é um absurdo esse que eu imagino. A sociedade hoje, ela está enfraquecida. Hoje a sociedade perde para quem? Perde para a malandragem. Se você vê o Rio de Janeiro está sitiado em função da marginalidade. Ele está sitiado em função da omissão do Estado, da falência do Estado. Ontem, 27 mil crianças não foram para a escola como um toque de recolher. Quando isso chega a esse ponto, me parece que realmente a coisa está muito mais séria do que nós imaginamos. Claro que está. Então, o problema maior é esse. Aquele que deveria corrigir os desmandos desse país, as ilegalidades praticadas nesse país, né, o descumprimento da impessoalidade, da moralidade pública, da eficiência do Estado, aquele que é conivente com todas as transgressões previstas no artigo 37 da Constituição. Porque o Poder Judiciário, como o caso do ministro, age de forma ilegal, de forma pessoal, imoral, ineficiente, e a única coisa que ele faz é o cumprimento da publicidade que ele vem e das justificativas mais desfarrapadas e ainda muito pior, agressivo. Porque quando ele faz essa analogia do cachorro e do rabo, ele mostra efetivamente que ele está acima da lei e que o juiz é um mero subordinado dele. Aí você, entendeu, subentende a qualidade moral dessa pessoa. Aliás, né, é tão estranho a gente ver todo um sistema jurídico forte que a população deveria confiar e aí você vê que a qualidade do caráter... Não tem, não existe. Então não tem mais como confiar. É aquilo que você falou, é muito complicado. A gente está passando por um processo difícil no Brasil, mas como a gente é esperançoso, a gente acredita que todo esse lixo está vindo à tona para a gente realmente fazer uma faxina. Olha, só para concluir, Marise, o que regula a atuação do Estado é o que está disposto no artigo 37 da Constituição. É o que eu falo. Todo legalista, e o juiz ele tem que ser legalista, porque se ele não for legalista,
vista, obviamente, ele vai cometer injustiças o tempo todo. E a única coisa que o juiz, a única coisa que o parlamentar, a única coisa que o Poder Executivo, ou seja, os três poderes têm que fazer, é cumprir os preceitos que estão previstos Simples. No artigo 37. É no mínimo. Obedecer, ele não está facultando, ele está impondo. A Constituição impõe uma necessidade de cumprimento da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, da eficiência e da publicidade. E não interpretar a legislação do jeito que ele quer. É engraçado porque todo aquele que é investido na função pública, ele passa por concurso público. Sim. E ele tem efetivamente que ter conhecimento de direito administrativo, que é a única coisa que regula a atuação do Estado e que regula o funcionamento e, sobretudo, os funcionários do Estado, que estão investidos no Estado. Quem é ilegal não pode, obviamente, estar descumprindo um preceito constitucional. Ai, doutor Eduardo, é complicado. A gente tem as leis e os funcionários não estão cumprindo com o mínimo que as leis, né, prescrevem para a gente. Mas, enfim, agradecer muito a sua participação. A gente fica um tanto indignado, mas com aquele fiozinho de esperança que as coisas vão se transformar, né? Não à toa que veio à tona. Doutor Eduardo Leite, vitimólogo e criminólogo. Para conversar com ele é lá no Facebook. É facebook.com/EduardoCesarLeite. Muito obrigada.